gente. Vamos começar agora o mundo especial. Fim de fase. Passei de primeira, brother. De primeira, brother. Me garanti nessa fase, né? Putz, grilo. É nóis, brother. K
Cacete, brother! Cacete, brother! Cacete, meu irmão, passei dessa fase desgraçada. Putz, grila, gente. Me custou 15 minutos de tentativa. Vamos lá para a próxima fase. Vacilei nesse final. Gente, começando mais uma fase. Vacilei de novo. Passei, bro. Thank you.
Putz, grilo por pouco. Vacilado aqui, viu, bro? Cacete! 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 Cacete, brother! Cacete, brother! Cacete, meu irmão! Completei, brother. Sei qual é a pronúncia desse nome em inglês. Não sei se é Bowser. Ah, eu vou me preparar aqui. Especial. Especial.